Qual a sua expectativa agora para chegar lá na Vila Branca? A expectativa para ir para Vila Branca um pouco ansioso, né? Ver como é que vai ser lá, as outras delegações, ver como é que vai estar o resto do pessoal. E ver se tem divisão de quarto, né? Principalmente Pedrinho e Fumário, porque os caras roncam pra caramba. Então tem que dormir eu e meu irmão e os outros caras no outro quarto, não dá pra dormir. Da Vila até agora? Bem legal, assim, bem arrumado. Né? Mar ampla, bem arejada. É bastante gente, fica todo mundo treinando já, ainda todo mundo se preparando. Não, parece legal, não sei, por enquanto não tenho muita impressão, não, mas parece legal. Já viu bastante gente em muitos países diferentes? Conta, Felipe, como é que é você ser o único solteiro nessa tripulação? Ah, já acostumei, eu praticamente tenho a vida de casal, né? Porque faz 2 anos que a gente viaja, mas a gente não sai, não faz noitado, não bebe. Então eu já acostumei a ficar com essa vida de casado sem estar namorando, mas tudo bem, né? Mas só mais uma semana, a última semana.